né? Algumas jabuticabas que a gente sabe que é uma mochila nas costas de todo empresário. Jabuticabas brasileiras, 13º salário. Né? Se a gente arrecada 12, como é que nós pagamos 13? É complicado. Né? E é o único lugar onde a pessoa entra em férias e ganha mais. É aqui no Brasil. Né? Então são coisas nossas. É a legislação que está aí, é a legislação, que é sempre, né, aquela visão dita social, mas com o chapéu dos outros. Não é com o chapéu do governo.